na mira do Cleison. Apoio Autoelétrica Bom Jesus, Farmácia Provida, Mercado Queiroz, Manuel Lanches. Atenção, Mirassol, acabou seus problemas. Precisou construir o seu empreendimento? Fale com a Mineiro Tour. Está aqui a solução. Nesse momento estamos na Câmara Municipal e hoje acontece aqui a apresentação da tropa dos 11 municípios para o comandante regional Otto. Coronel Otto estará aqui presente discutindo aí também algumas ações que a Polícia Militar vai estar fazendo em toda a nossa região. Nesse momento vamos conversar com o Coronel Otto e antes disso vamos ver a apresentação da tropa para o Coronel. Nesse momento, estamos com o Coronel Otto, Coronel Regional. O Coronel está fazendo uma visita hoje na tropa da nossa região, das 11 cidades, em Mirassol do Oeste, do 17º. Coronel, fala um pouquinho dessa visita hoje aqui na nossa cidade, também visitando o 17º. Bom dia. Bom dia. Então, o objetivo nosso aqui é a gente estar próximo dos policiais, né? Ver aí o que eles estão percebendo, de como é que está, apresentar os índices criminais aqui da cidade de Mirassol. A gente teve um acréscimo aí de homicídio. E a gente vai trazer aqui uma metodologia de enfrentamento desse cenário, né? Então, verificar a percepção dos policiais em relação à dinâmica dos acontecimentos aqui em Mirassol do Oeste, região, colher as sugestões dele, fazer uma parte aí, uma etapa desse planejamento nosso operacional. Ele é participativo, eu jamais desprezarei a opinião de policiais que trabalham aqui há muitos anos e que conhecem essa região há muitos anos já, né? Então a expertise deles é importante para o nosso planejamento. O ano passado a gente teve esse enfrentamento em Cáceres. E naquela época a gente alertou os policiais, os comandantes das regiões aqui, né? Das cidades. Dizendo o seguinte, que é um fenômeno natural a migração do crime, né? Então é uma região que infelizmente o tráfico de drogas é muito forte, né? Tá aí as apreensões gigantescas do GEFRON, da Polícia Federal, que mostra, para que comprova isso que a gente está falando. E nas cidades a gente tem o tráfico doméstico, né? Então tem essas migalhas, disputa por território, e isso a gente precisa fazer. Então, lá em Cáceres a gente estabeleceu uma linha de trabalho de muita proximidade com a população, trabalhos sociais, projetos sociais, e isso fez com que a gente se aproximasse do cidadão de bem. Então nós queremos desmistificar isso, tirar isso da cabeça do policial, que nós vamos assumir o serviço e sair a caça de bandido. Nós não vamos sair a caça de bandido, nós vamos estar próximo do cidadão de bem, que é a maioria esmagadora dessas cidades. Algo mais informação à cidade de Mirassol do Oeste e toda a nossa região, Coronel? Agradecer, né, a receptividade, que sempre é muito calorosa aqui em Mirassol do Oeste, e dizer que a população pode continuar com a Polícia Militar, continuar contando com o Comando Regional. Nós temos encaminhado reforços para cá constantemente, o patrulhamento aqui da Força Tática, as atividades de inteligência. Então nós estamos atentos também ao que está acontecendo aqui em Mirassol.